Fala, aqui é o Will e hoje nós temos um convidado especial. É ele, o Mocinha Sincera. Bom dia, Romário. Ele que é fenômeno no Instagram, então hoje a gente vai estar com essa figura histórica aí. Então, senhor Mocinha, fala um pouco sobre você e por que que você criou essa página aí. Na verdade, o que todo mundo pensa é errado, a página não é para instruir. A página é para destruir esses arrombados batateiros, gambiarreiros que temos na internet. Então eu vim para destruir vocês, eu sou o pesadelo de vocês. Certo, então beleza. Então, me fala aí, qual é a tua experiência no aquarismo? Como é que tu começou com essa jogada aí de ter um bioma numa caixa de vidro? Na verdade, eu comecei como todo arrombado. Eu fui numa lojinha famosa aí, os caras me deram equipamentos caros pra comprar, equipamentos errados, e eu caí no conto do arrombado. O capitalismo, o capitalismo. Então, o que que aconteceu? Depois eu conheci uma outra loja que me ajudou bastante, eu resolvi desmistificar e resolvi expor esses problemas que a gente tem de informações erradas e os achismos que tem na internet para acabar com a vida desses caras. Ah, entendi. Então, por culpa de um erro que te foi instruído, você resolveu se revoltar contra esse sistema errado aí e agora tá aí como ser sincero, certo? Sim, usar o ódio pro lado do bem. Nossa, é possível. Temos aqui a possibilidade. Então, certo, me diz uma coisa, o que que tu acha realmente sobre esse pessoal aí que tá em grupos, que tá em redes sociais? Tudo arrombado. quase todos. Esse pessoal que inventa coisas, tipo, da onde é que o pessoal tirou que uma batata doce vai remover toda a amônia do teu aquário? Suspeito que eles tenham visto alguma empresa que faz filtragem, tava escrito lá como elemento base batata doce. Ah, exato. Mas até hoje eu não encontrei. Certo. E o que que tu acha desse cenário atual que a gente tem no aquarismo? Com esse excesso de informação errada, com esse excesso de lojista querendo só faturar em cima de pessoas que são leigas. Na verdade, as lojas grandes que tem aí, o pessoal é muito mal treinado, né? Então a gente acaba sofrendo na mão desses caras que não, também não tem o interesse do vendedor, não é só culpa do dono da loja, mas o vendedor também não se interessa em fazer um bom trabalho, para se destacar no ramo dele. Mas o problema é que quem sofre com isso é os aquaristas amadores que estão chegando, então, na verdade, por isso que eu não tenho papas na língua para zoar esse pessoal. Exatamente. Vendo aqui tua página, a gente pode ver que tu não gosta de gambiarra no aquarismo. Não. A gente pode ver que, por exemplo, bicarbonato na água, o que tu acha do pessoal botando bicarbonato de sódio diretamente no aquário? Tudo arrombado. Não sei de onde é que eles tiram essas merda. Cara, sinceramente, nesse ponto que o vendedor não tá se esforçando, não quer mais saber, que tá acomodado, eu realmente acho que o gerente ou a pessoa responsável por aquele setor tem que demitir mesmo. É, se você olha, por exemplo, o cara monta uma loja de pet em geral, o cara vai confiar em quem trabalha em cada área, né? Então, se o cara realmente não se puxa, tenta buscar informação, além dos treinamentos que são passados, porque o aquarismo é um meio interessante, tem informações interessantes para buscar, e não é o que a gente nota. O pessoal se acomoda no seu cantinho lá, não busca se esforçar para conhecer mais, e quem sofre é o cara que vai lá comprar, botar a cará com o King, né? Isso é complicado, realmente. Nesse ponto eu concordo muito contigo. Algo que eu percebo aqui também na própria página da Mocinha Sincera do Instagram, que a gente vai estar disponibilizando o link aí depois para quem gostar de seguir e gostar de um pouco de humor mais forte, por assim dizer, apimentado, isso aí. Eu vejo que muitas empresas, elas criticam a tua modo de abordagem, né, com alguns produtos nacionais. Não só empresa, né, páginas de aquarismo que os caras têm cento e poucos seguidores, também não tem muito, mas agora vai explodir isso aí. O páginas de aquarismo vem me encher o saco, porque não, tu não pode criticar as rações e produtos brasileiros, porque os caras estão há 40 anos no mercado e estão tentando melhorar. Bom, os caras estão há 40 anos com a mesma merda e não conseguem mudar, né? Exatamente. Então, se é ruim, eu critico. Não vou poupar esforço para criticar. Então, se é ruim, eu vou criticar. É uma merda. Tá, agora, uma coisa que acontece muito em loja. Vendas casadas. O vendedor chega lá e fala: nossa, mocinha, você precisa levar no mínimo 6 neons aqui. Isso. Isso aí é chamado de antropomorfismo. Isso. É o sentimento humano colocado isso em outras espécies, por exemplo. Exato. Ah, meu beta tá com um aquário muito pequeno.
Ele tem que tá muito sozinho, ele tá triste. Até hoje eu não encontrei qual, como é que se vê se o Beta tá triste, ou se tá sorrindo, se tá feliz. Eu não consegui achar esse meio pra descobrir o sentimento do Beta. Não tem aqueles alertas que fica no cantinho do vidro ali? É, que, eu que acho. Que mostra? Não consigo encontrar como é que o meu Beta tá triste. Bom, até hoje eu não consegui encontrar a porra do sorriso do Beta. Então, por que uma mocinha? O que que te levou a usar esse peixe específico pra tua página? Na verdade, é um peixe muito estranho, cara. É um peixe que diversas vezes eu olhei na TV e o peixe fica me encarando. Então eu fico imaginando que ele realmente tem planos pra dominar o mundo, né? Então, é um peixe extremamente estranho. Geralmente todos que têm mocinha no aquário relatam isso, tiram fotos, mandam pra página. O bicho encarando a gente é um peixe bem realmente estranho. Essa mocinha tá olhando estranho. Tá tem alguma estranho. Coisa errada. É, exato. Não tem aquário no quarto, né? Se tiver com a nega véia lá, vai ser meio complicado. Tem os selos, né? Selos e troféus selos. De aquarista selos. Arrombado. Mas o cara tem que ser bom. O que a pessoa precisa fazer pra conseguir ganhar um selo desse? Olha, tem que ser uma postagem muito absurda. Tipo, tem esse cara que fala assim, ah, eu tenho bandeira com King há muito tempo e não deu problema. Esse muito tempo é 3 semanas, é, né? É, não pode ser até mais. Os bichos lá não tá vivendo, ele tá sobrevivendo ao coitado. Dá uma raiva do dono quando ele olha pro dono, só pode. Mas o cara tem que se esforçar pra ganhar o selo. Não é qualquer um ali. Não é porque o cara colocou um ácid ali pra resolver o problema, né? É porque o cara tem que ser bom, tem que se puxar. Ah, então não é qualquer um que recebe o selo de arrombado não, da mocinha sincera. Não, tem que ser bom. Vamos lá então. Alimentação para caras à base de fígado de boi. O que esse tu acha? É bom, porque eu fico imaginando ali o boi ali no rio, né? Quando ele vai fazer aquela travessia ali, quando ele tá sendo conduzido, né? Aquela tropa de acarás, né? Aquela, como é que é? Alcateia de alcarás se juntando, rodeando o boi para atacar como se fossem piranhas. Aí só comem o fígado. Tá, mas e o resto do boi? O resto do boi fica para piranha, porque é tudo sustentável. Sabe que a natureza não, é faz, assim, né? Faz então sentido. Onde é que esses caras tiram o fígado de boi, tchê? Não consigo entender. É B12, né? É B12. Claro, é, agora é ração vegana, vai ter ração vegana. Porque os caras não podem ver. Tem uma postagem com o cara dizendo que é um crime dar alimento vivo para os peixes, porque na natureza ele tem chance de fugir. Então é tipo vegano. O vegano no aquarismo. Ele não sabe nem como é que é feita as rações, peixe triturado. Mas a cenoura não tem chance de fugir do vegano. Ah, é, pois é. Então esse daí entra junto com aquele pessoal que gosta de botar sal grosso no aquário. Isso, é pra temperar. Ah, é pra temperar? É a única explicação. É, vinagre pra acidificar, sal grosso pra temperar. Se o coronavírus desse em aquário, o pessoal ia resolver com sal grosso. Exatamente. Em meio de crise tem gente aí se tapando de sal grosso, exato. Né? Até pra evitar uma olhada, tá? Funciona, né? Bota comigo, ninguém pode dentro do aquário, então. Não duvido nada, sinceramente. O pessoal adora botar batata doce, jiboia. Então, o que é, mano? Um salzinho, né? E eu vejo aqui também que na tua página muita gente pede mais informação do que piada. É, eles não entenderam o propósito da piada. Que não é instruir, né? Não é destruir, eu vou botar isso no link lá. Os aquagambiarristas. Ah, esse é o inimigo do mundo. Suicídio ou produto nacional? Suicídio, a morte é mais rápida. Não é tão dolorosa. Prejudica só a si mesmo também, tá? Prejudica, né? Só a si mesmo, vai prejudicar teus pais. Tá, mas me diz uma coisa. Se o cara tá na Alemanha, ele trabalha com Erhain, trabalha com cera, JBL, e ele recebe uma importação de Alcon, ele vai chegar pro cliente falar pra ele, na Alemanha, que é um produto importado. Vai fazer não, pão. Não vai fazer. Por que tu diz isso? Pura farinha. Não, sabe aquelas pizzas de sardinha da vovó, aquelas que eram boas? Feita com Alcon. Feito, né? Com Alcon. Então... adaptação de peixes em aquário, de um pH diferente. Tu pegou uma carabandeira, peixe com um pH um pouco mais ácido, e de acordo com nossos amigos aqui da página, eles estão criando em pH 7,5 tranquilamente. Porque... Não, cativeiro. É, exato, em cativeiro, que eles adaptaram eles, né? É, ele nasceu em cativeiro. Aí imagina, a evolução dos animais. Demoram milhões de anos pra evoluir e se adaptar àquele ambiente. E veio o filho da puta! Dizer que o peixe dele aguenta aquele ambiente. Vamos imaginar a situação. Um casalzinho, de um casalzinho bonitinho de urso polar. Tem o seu filhotinho. A ursinha tá grávida. Aí vem dois filha da puta e pega o urso e larga no deserto do Saara. Porque o filhote, quando nascer nas areias, ele vai estar adaptado pro ambiente.
Tá certo. Mas ele foi adaptado? Foi adaptado na mãe dele. Meu Deus do céu! Exatamente isso, esse é o problema. Não existe peixe criado em cativeiro que vá se adaptar a alguma coisa. Animal! Então, agora que a gente descobriu que tem os robofish, né? Que são isso. Reprogramados rapidamente. Isso. Existem também... Fish high tech. Ah, ótimo assunto, porque chegamos naquele ponto. As plantas low tech. Isso! São plantas que vêm só com Bluetooth, né? Isso. É, na verdade, elas têm conexão Wi-Fi, né? De... Não, elas são low tech. USB... Não, low tech? Elas. Ah, então é conexão discada. É, pois é. É complicado. Tá, mas por que o termo low tech tá errado? A planta tem tecnologia? Não. Acabou. Simples assim? Simples assim. E qual seria o termo correto? Pau, hein? E qual seria o termo correto? Low demand. Ah, low demand. Baixa demanda para os arrombados que não sabem inglês. Ótimo, perfeito. Então, mocinha, agora em toda essa tua trajetória que teve tua página, tu provavelmente tem constante estudo, tá sempre se atualizando. Sim. O que que tu recomenda pro pessoal que tá começando e também até para quem já tá no aquarismo há um tempo? Basicamente é filtrar as informações, né? Tu vai comparar uma informação ou outra, cada um diz uma coisa para fazer. Então, o que eu aprendi, o que eu vim recebendo de contatos é muito artigo da gringa, né? Artigo brasileiro é meio complicado. Se tu for procurar livros, procura aí na internet, é livros sobre aquarismo. É tudo muito incompleto. Então, não dá para se basear com artigos brasileiros, ou que tem aqui. O aquarismo brasileiro é muito fraco ainda, infelizmente. Mas lá fora tem muito artigo bom, tem muito artigo interessante. Vocês podem entrar e pesquisar. Tem algum site em específico que tu recomenda? Ah, vá atrás de grandes laboratórios, né? Se você entrar, por exemplo, no site da Siquem, tem muitos artigos interessantes. Claro, você vai ter que traduzir, mas para isso existe uma ferramenta chamada Google Translate. Uau, Translate! É novo. Incrível, é novo. Nova desde ferramenta. 1980. Isso. Então, tem artigos interessantes ali, da Cera, da JBL, então tem um embasamento científico, esses caras não vão gastar dinheiro à toa, né? Os caras gastam milhões de dólares aí para poder fazer um produto que consiga vender e ser bom, né? Realmente. Por aí que você consegue se basear numa informação que é útil e uma informação idiota. É, porque tem base científica nisso, tem base, né? Científica. São milhões de dólares investidos por ano. E tu nunca viu milhões de dólares ser investido em estudo de batata doce, então larga essa merda! os agrônomos vão ficar bravos. Os agrônomos vão ficar bravos. É, deixa os caras comer batata doce em paz, para de botar. Mas não bota no teu aquário. Não bota no teu aquário, exatamente. Então é isso, galera. A gente quer agradecer hoje pela visita da Mocinha Sincera. Obrigado. E vamos deixar recomendado, vou deixar o link aí da página da Mocinha Sincera. Mocinha Sincera, tudo junto. @ Mocinha Sincera no Instagram. No Instagram. E, por favor, quaisquer dúvidas, sugestões, e-mail, crítica, elogios, nudes, podem mandar para aquarismobizarro@gmail.com. Nudes? Feito! Falou!